Eddie Conway, reporting for The Real News. I'm inside a building that's being occupied by MST, the Landless Workers Movement, in response to what they called the coup against the former president. There's actions taking place all across the country. This is one particular action here, and I'm talking to several of the active militants that's occupying this particular government building. I am a militant of the MST Bahia, and this building is the INCRA. It's the headquarters in the state of Bahia of the institution that make laws about the land, and that's a transformation of the class struggle in your country. And the aim of this transformation is to rip off all the rights of the working class. So us from the poor people of the lands, the peasants, we do not recognize this government, because this government, they don't have any votes, they don't have a program that is approved by the people. They have a coup that wanna take off all the rights. So we are here occupying this building, and several other states, the MST is occupying buildings like this, and we do not recognize this government, and there are thousands and thousands of families living in camps, fighting for their land, and we want that those families to have their lands. Do acesso à terra, porque reforma agrária significa crédito, saúde, educação, infraestrutura, lazer, ou seja, democratizar o acesso à terra, democratizar a terra, que eu acho que é fundamental. E o MST sempre trabalhou com o sonho de fazer a Revolução Brasileira, e isso estimulou centenas de milhares de militantes para essa causa. Aqui no Brasil tem algo importante, que é o Partido dos Trabalhadores, que foi o responsável por grandes mudanças e transformações no Brasil. Nosso principal líder do Partido dos Trabalhadores é Luiz Inácio da Silva. Eu, enquanto militante do Movimento Sem Terra, para ser deputado, tenho que filiar em um partido. Eu me filiei no PT, sou militante também do PT e sou deputado pelo Partido dos Trabalhadores. Ao lado desse projeto que mudou o Brasil e transformou, sem dúvida nenhuma, o nosso Estado. Fico feliz de ter incorporado na minha prática cotidiana a questão racial, o Estatuto da Promoção da Igualdade Racial, que foi aprovado no Estado da Bahia. Eu apresentei quando eu era deputado estadual em 2005 e foi aprovado recentemente. Constitui-se um fundo para poder fazer reparações no nosso Estado, e em torno de 55 milhões ano. É um instrumento importante para enfrentar o racismo no nosso Estado, que é o Estatuto da Promoção da Igualdade Racial aqui na Bahia. Né, do movimento naquele momento, uma marcha com mais de 10 mil pessoas. E você conseguia conduzir esse processo de alimentação, de um setor de saúde funcionando para dar assistência aos companheiros que chegavam cansados, né, a infraestrutura daquele. Então, assim, a organização em si do movimento, nesse período, foi que me fez apaixonar pelo movimento, né? Então, e aí, o porquê das mulheres, né, de tantas mulheres no movimento, é justamente essa questão da paridade, né, de gênero. Já parte dessa questão da própria direção. Então, é um homem e uma mulher para coordenar, né? Tanto todos os setores, todas as instâncias do movimento, desde a direção nacional até ao coordenador de grupo de base de 10 famílias dentro de um acampamento ou assentamento. Então, por isso essa paridade. E também o empoderamento das mulheres, que o movimento prega e que o movimento, de certa forma, nos dá isso na prática, né? Então, eu acho que isso também
agrega mais a presença da mulher, né? Acho que aumenta mais o número da participação da mulher na luta. Respondi. Se calarmos, as pedras gritarão.